pessoal, essa aqui é algumas imagens aí onde eu tirei no Facebook do céu da China, onde algumas pessoas estão aí analisando o céu e vendo essa filmagem do céu, de umas nuvens parecendo ser anjos, parecendo uma cidade, e vemos pessoas aí assustadas, outras apreensivas, outras assustadas. E eu gostaria que você analisasse junto comigo esse vídeo e aí tirasse as suas conclusões sobre este vídeo. Eu ainda não sei se é verdade, mas eu vi aqui no Facebook essas imagens e gostaria que você analisasse comigo, deixasse um comentário o que você acha sobre essas imagens, supostas imagens no céu da China. E eu gostaria que você deixasse, se você sabe de alguma coisa, se isso é verdade ou não, se isso está acontecendo ou não. Gostaria que você deixasse. Nós, como cristãos sabemos que no livro de Apocalipse fala que vai acontecer grandes coisas, né? Coisas para os nossos olhos que nós vamos ficar aí assustados, apreensivos, né? Então, gostaria que você deixasse aí o seu recado, o que você acha deste vídeo, onde que eu vi aqui no Face e trouxe aqui para vocês.